ligar ela de novo? Na hora que você mandar. Opa! Liga aí, por favor, então. Ele deu uma hora. Cadê o zoom? Tá com muito zoom. O zoom é só... Vou tirar o zoom. Podia pilotar, né, mano? É só tirar o zoom. Obrigadão, entra lá dentro. Teu motor é bonito. Teu motor é bonito. Se pudesse pilotar, eu comprava, na boa, velho. Agora, os caras falam, meu, paga lá que eu deixo pilotando. Eu pago e vou. GPS, né? Ah, pra não se perder. O GPS é um GPEC que marca a aceleração. Campinas, cara, Campinas pega a bandeirantes. Já se mata. Esse carro foi lá no Marketplace, esse preço não cota, né? Tira a gente aqui. Esse cara tem uma Ferrari. É da Positron, essa é isso aí, cara. É empresa. Imagina o cara que comprou, velho. O cara da RH, lá, sei lá do que. É, pode crer. O cara do marketing que foi comprar. Vamos lá, Uma Ferrari. dá uma Ferrari aí que eu vou. Eu quero, ó, quero esse que positrou. Os caras ainda acabaram com a Ferrari. Também acabadinho, não era para chegar a Também, só de subir na zebra hoje. Valeu. Quer alguma aqui? Pô, liga lá pra nós ainda. Só vou ligar. No meio? Queria pegar o ronco, né? É, mais importante. Olha lá de O frente. cara participa da GT3. Aperta a câmera, aí eles parecem. Tira gente boa, tá tirando foto com o cara aberto. Vou tirar foto Fala pra ele. igual TV, Ah. cara. Fala pra ele, não tem como eu entrar, não? Tem que apertar a câmera. Agora é no ok? É. Esse cara ali. Você é atropelado. Atropelado aí não liga porra nenhuma. É atropelado aí não vai ligar porra nenhuma. Atropelado. Subir lá pra É, ligar. lá no meio. Desligado, irmão. Vai ter um tipo sanguíneo ali, ó. Se o carro pegar fogo, ninguém vai saber o que é. Vai pegar fogo, não precisa de sangue também. Se o cara sai do carro, qual que é esse tipo sanguíneo? Última coisa que o cara vai precisar saber filmado é... Ah, o Vanessa já chegou lá, ó. Você tá zoando? Caralho! Você acertou o bagulho? Vai, tá zoando? Você ganhou o quê? Ganhou uma corrida? Caralho! Já viram a A caneta? Vanessa onde tá chutando? A Vanessa onde Papel, tabela da Copa. Só isso? É. Todo esse trabalho pra ganhar isso? Eu vou ligar. Você... Isso! Agora Boa. sim. Pô, a gente pode nem dar uma aceleradinha, Eu velho. não posso sentar aí nela, não? Só pra tirar uma foto. Deixar você entrar. Quem? Quem? Se ele deixar assim. Eu falo com o cara. Ah, não, falo com ele, como é que tá entrando. Ô, mano, só uma fotinha, vai, mano. Deixa eu dar só uma aceleradinha, que ela tá primeiro e saiu voando. Saiu de lado. Eu tô de calor na frente, não vai lugar nenhum. Ah, não, eu paro. Agora posso ir lá já ou não? É você agora? Vitor, qual que é o seu horário? 14h46 é a próxima? Urgente. A moça ficou. Depois dessa verde já é você. É? Que trabalho chato.